exposição de fotos em Ouro Preto reconta um pouco da história da CLT, a consolidação das leis do trabalho criada há 70 anos. Naquela época, muita gente se sentou diante de uma câmera fotográfica pela primeira vez para tirar o retrato 3x4 do documento, que é motivo de orgulho, a carteira de trabalho. Dona Januacelli já se aposentou, mas ainda trabalha como governanta neste hotel. São 36 anos de profissão e está tudo registrado na carteira de trabalho. Na foto, ela parece bem mais jovem. Ficou desajeitado, uma golinha torta. Não poderia ficar mais bonitinho? Como você vê, uma carteira velhinha, que eu tenho muito carinho por ela. Tudo que eu tenho hoje foi através da carteira assinada. O documento é obrigatório pela consolidação das leis do trabalho, a CLT, criada há 70 anos. E foi nessa época que houve também a democratização da fotografia. Milhares de trabalhadores tiraram pela primeira vez uma foto, o famoso retrato 3x4. Nesta mostra, no Centro Cultural de Ouro Preto, estão as ampliações feitas no estúdio de seu Assis Horta. As primeiras são de julho de 1943. Dois meses depois da promulgação da CLT. Eu tirei 60 e tantas mil para a carteira de trabalho, porque era obrigado a apresentar como empregado ou da fábrica ou do comércio. Os retratos eram feitos em chapas de vidro. Na época era uma novidade e agradou tanto os trabalhadores que eles voltavam para tirar mais fotos com os amigos, os filhos, a mulher. Esse casal foi tirar retrato e falou comigo: quero que saia meus dentes de ouro. Olha lá, e foi, mandei um pouco. E esse paletó? Paletó é meu, também. Aqui, ó, ele não tinha botão aqui, ele abotoado e segurou. Tá vendo? Para ficar esticadinho. Fotografia retratava muito a burguesia, o poder. E aí, outra coisa que me despertou, que logo após esse 3x4, comecei a identificar trabalhadores, pessoas humildes, que começaram a ser valorizadas por aquela fotografia e começaram a ir frequentar o estúdio do fotógrafo. O estúdio de seu Assis foi recriado e faz parte da exposição dedicada aos trabalhadores. E ele ainda se lembra bem das poses que sugeria aos clientes. A exposição fica aberta até o dia 2 de junho no Centro Cultural e Turístico da FIENG, em Ouro Preto. A entrada é de graça.